Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, hoje eu vou fazer o react à música do DG7, Real Astro. O Real Astro tá virando já a rotina aqui no meu canal, moleque, bravo pra caralho. Oficial é música, vamos ver como é que tá essa obra de arte. Tô mandando a música deles, é Aliados. Vamos ver como é que tá essa obra de arte, com todo o respeito, rapaziada. Se inscreve, deixa muito like. Se você quer só música aqui no meu canal, só basta me seguir no meu Instagram e me chamar no direct, rapaziada. E é isso, mano, tem que dar oportunidade aos outros, mano, porque as pessoas só querem olhar as pessoas lá de cima, tá ligado? Na fama. As pessoas não querem procurar talento, essa é a realidade, não temos que ser bem sincero. Fé em Deus, se inscreve, vamos que vamos fazer o react, é só pra diante, que tô ansioso pra caralho. Vamos ver, essas animações assim eu acho muito foda, tá ligado? Na minha opinião. LD. Beijado, parte o roda todo estado. Com os meus aliados que tão sempre do meu lado. As fritotes são os bravos, os caras são muito caros. Não tem como negar, esses são os meus criados. Se tu tentar vai ficar pegado, porque os criados sempre tão M4. SM4 é do assalto, tá ligado que os criados são bravos. Tá ligado que os criados na regra, se tentar nós atravessa. Tá ligado que os criados não tem dó, se tentar vai ficar pior. LD, eu acho. É aquelas coisas, né, tropa? A gang só tá pra frente. E a gente nunca vai regar. É a gang. Gang, bitch, tá cortando a R. Essa é a nova era, não adianta invejar. O meu vulgo é astro, tu já ouviu falar. Nunca pensei em cortar. Serve de inspiração pra menosada. A vida é mais potente que portar Glock rajada. Foque no seu sonho e nunca desista. Humildade é a peça chave pra todas as conquistas. Todas conquistas. Quantos que vão te criticar? O caminho é longo, vai até desanimar. Mas tá tudo bem, só você não liga. Porque quem fala muito no fundo quer te imitar. Meus aliados não vão recuar. Eu e o DG não vamos mais parar. Traz a folha e o papel, traz o celular. 2022, o mobile roubando a cena. Mas, cara, na minha opinião, viado, o DG canta pra caralho, vamos ser bem sinceros. O Astro também canta muito. E rapaziada, realmente, o que ele falou na letra ali, várias pessoas vão te derrubar. Porque no início ninguém te apoia, mano. Vamos ser bem sinceros mesmo, nós temos que ser sinceros. Ninguém te apoia. Vagabundo até fala que você é bom, na tua frente. Agora chega pelas tuas costas, na roda dos amigos deles. Porra, aquele moleque é maluco, foi cantando igual maluco. Mas vou mandar o papo pro DG e pro Astro aqui. Vocês são muito diferenciados, mano. Vocês transmitem uma energia muito positiva através da música de vocês. E o jeito que vocês canetam é muito diferente, tá ligado? É muito diferente, que eu acho que qualquer beat que vocês colocar, mano, fica foda. Na minha opinião, eu gostei demais, velho. Eu gosto demais, eu marolo muito, porque eu acho muito foda. Quando tem uma letra que me identifica, tá ligado? Eu acho muito foda. E, mano, porra, o moleque é muito foda. Eu fico indignado porque que o moleque não tem um reconhecimento suficiente, velho. Tá ligado, rapaziada? Mas é isso, mano, gostei demais. Se você quer somos guarda aqui no meu canal, só basta me seguir lá no meu Instagram e me chamar no direct. Se inscreve muito, rapaziada. Vamos bater 100 mil nessa porra aí. Vamos bugar aqui meu YouTube, vamos bater 100 mil. E aí, se Deus quiser, vou continuar ajudando vocês sempre. Fé em Deus, valeu, até o próximo vídeo, fé.